Imagina. Tudo bom? Não, senhora, eu não tinha visto você, sabe? Mas mesmo se você não tivesse visto uma PRF, você não deveria correr em alta velocidade. Você não estava em alta velocidade, senhor. Olha aqui, ó. Por exemplo, tá quebrado aqui, ó, o meu negócio de velocidade, ó. Tá 40 km que eu tô parado. Não, você deve arrumar, mas aqui no meu radar... Eu tava indo pra mecânica aqui, ó. Oficina. Não, mas aqui, ó. Eu tirei a foto de você em alta velocidade. Olha aqui, sua velocidade. 60 km por hora. Não, senhor. Bem, pode sair do carro que eu tô gritando? Passa tudo. Tá bom, matando o indivíduo aqui por tentar reagir à polícia. Estou pedindo o Samu se ele está ainda vivo, porque tomou mais 10 tiros, então peço um Samu logo em seguida.